velhos adversários que se reencontram na segundona do brasileiro. Vila Nova e Brusque brigam pela permanência na parte intermediária da tabela. E buscando a primeira vitória no Anésio Brasileiro Alvarenga, o Tigrão começa impondo o ritmo de jogo logo no comecinho da partida. Arthur Rezende domina na entrada da área, chuta forte para a defesa de Zé Carlos. A partida fica disputada. Em 5 minutos, 5 faltas. O Vila Nova toca mais a bola, apostando no erro da defesa do Brusque, que cede este escanteio. Na cobrança, a defesa tira e no rebote, Arthur Rezende chuta sem direção. E só lá para os 20 minutos que o Brusque dá o primeiro chute contra o gol de Jorge Mi. Parece gostar da brincadeira e passa a chegar mais no ataque. Alisson recebe pela esquerda, limpa o lance, faz boa jogada, menos o gol. E quase o gol chega depois da cobrança de falta, onde Rafael Donato mete a cabeça. Logo em seguida, no finalzinho do primeiro tempo, no contra-ataque, Jorge Mi defende o chute de Thiago Alagoano. Na sequência da cobrança, confusão na área e os jogadores do Brusque pedem pênalti. O árbitro não vê o que o repórter fotográfico Carlos Costa registrou. A bola bate no braço de Cleiton. No segundo tempo, Vila Nova continua dominando o jogo. Continua com dificuldades de completar as jogadas. E quando a bola sobra para William Formiga dentro da área, ele bate para a defesa de Zé Carlos em cima da linha. O goleiro aparece de novo nessa cobrança de falta de Arthur Rezende. Depois de ganhar o escanteio, vem a cobrança do Brusque. Alemão sobe, cabeceia, William Formiga tenta tirar, mas a bola passa da linha. 1 a 0. Com a vantagem, o Brusque gosta do jogo. Aproveita os espaços e chega com mais facilidade. Passa a pressionar o Tigre com mais perigo. Mas o Vila Nova tenta igualar o placar. William Formiga recebe pela esquerda, cruza forte e a defesa do Brusque tira de qualquer jeito. Agora foi Arthur Rezende que tenta bater colocado, mas o placar não muda e o Vila Nova perde mais uma. O Brusque, que vinha de uma sequência ruim na competição, dá uma respirada. Consegue a segunda vitória seguida e posições importantes na tabela de classificação. Já o Vila Nova mostrou em campo de novo falha no posicionamento, falta de criatividade para furar a defesa do adversário e começa a preocupar o torcedor. Jogando aqui no estádio Onésio Brasileiro Alvarenga, já são 5 jogos, com 4 empates e 1 derrota. E o próximo compromisso é jogando em casa, sábado, contra o Cruzeiro.